Já tira a mão. Liga com a mão. Solta a perna, solta a perna. Solta a perna, solta a perna. Solta a mão. A mão, solta. Solta a perna. Cabeça no chão, isso, tá travado, passa, isso, passa. Tá travado, tá? Tá travado, tá? Bota a peça no chão. Isso, vai com o outro lado. Peça no chão. Liga, boa. Não, peça no chão. A mão no rosto, mão no rosto. Aí, Hugo. Cintura agora, posiciona pra bater. Isso. Vamos lá, ação, senão voltamos de pé. Sempre a mão dele, não no chão, tá? Trabalha com a outra. Bate nele, vai trabalhando. Bateu. Postura pra bater, tá? Postura. Aí, vai, Lu, vai, Lu. Ação, ação. Defende a mão. Não deixa o braço sobrando, né? Fica fechado. Já é. Defende base. Tá? Vira a cabeça, postura e bate. Ação. Toca. É você, baixo em cima. Bora, baixo em cima, foi? Bora, aqui.